Fala aí galera, bem-vindos mais uma vez ao Controle 2, quem fala com vocês é o Igor. E hoje a gente vai jogar aqui o Geometry Dash, vamos passar uma raiva juntos aqui. Raiva mais ou menos, tá ligado? Porque eu sou pró nesse bagulho, se liga, olha só. Vamos começar aqui, tela inicial, sim, eu jogo no controle. Tem gente que joga no mouse, teclado, caralho, não sei, eu jogo no controle. A primeira fase tá aí completinha, delícia. A segunda fase tá aí também, delicinha. A terceira fase eu não peguei duas moedas ali, mas eu ainda vou pegar, tá? Essa daqui, não, eu vou pegar. Essa daqui foi que me deu mais trabalho na minha vida, cara. Eu fiquei com umas 4 horas e meia pra passar dessa fase aqui. Essa daqui eu não peguei, mas eu não lembro porquê. Essa fase é difícil pra caceta também. Tem essa aqui também, que me deu maior trabalhão, mané. Mas aí, 3 moedinhas também. E hoje a gente vai jogar a Cycles aqui. Eu provavelmente não vou conseguir, tá? Provavelmente eu vou ficar puto. E é isso aí, maluco. Vambora. Eu já tentei um pouquinho ali. Vocês estão vendo ali 18%? Ah, foda-se. Vamos parar de desenrolo aqui. Vambora pro bagulho doido. Ó. Sou pró nessa porra, rapá. Cê é o bichão mesmo, hein, doido. Ó, e as músicas, mané. Se vocês não conhecem o jogo, as músicas são iradas demais, cara. Ai, ai, caralho. O pior pulo que tem nesse jogo aqui, fácil. Não é nem esse bagulho de ficar de cabeça pra baixo, nem nada não. Mas esses três piroquinhas que tem aí, ó. Tem 12 que tem 3. Essas três aí é o pulo mais tenso, na minha opinião, mané. Porra. Mas tá tranquilo, ó. A gente vai conseguindo aqui, passando aqui, bá. Porque na real, é um jogo de você decorar. Ai, caralho, pulei errado, deu certo. Ai, pulei errado, me fudi. É um jogo que você tem que decorar, basicamente, a hora certa de apertar o botão. Porque só tem um botão mesmo, né? Se você não conhece o jogo, nem a velocidade quadradinho anda. Puta que pariu! Nem a velocidade quadradinho anda, eu controlo, tá ligado? Então aparentemente é bem simples. O problema é que ele vai mexendo com a tua cabeça. As cores de fundo, as paradas pulsando, a música... E morreu! A música em si... Todos esses bagulhos estão aqui pra te distrair, mané. Tipo, falar com vocês é foda. Enquanto tu joga esse bagulho aqui. Puta caralho, Igor. Foca, foca. Que isso? Moleque, eu não passo dessa porra, desse pulo escroto. Não consegue, né? Porra, tá fudendo com a minha reputação, mano. Eu falei que eu era pica, que eu era o brabo. É mentira. Ia fazer o que ia acontecer e tô aqui, porra. Chego nem a 20% da fase. Bora. Fica esperto agora, hein? É mentira, é na próxima. Ué? Bugou meu cérebro. Porra, filho da puta, eu pulei! Hoje não é um bom dia pra jogar Geometry Dash, aparentemente. Tô morrendo dos lugares mais escrotos do mundo. Nem parece que fui eu mesmo que passei das fases lá. Mas pode olhar lá no meu canal, tem os bagulho lá tudo passadinho, bonitinho. É mentira! Diabo! Que vamos voltar isso? Pra cá, hein? Que deselegante. Né? Esse pulo aqui é ruim demais, mané. A few moments later. Que porra é essa que tá dando no meu cérebro, caralho? É só um pulo, seu quadrado escroto. Pra que agredir? Não tem necessidade disso. Tava precisando botar pra fora. Tava precisando botar pra fora. É isso, agora eu vou passar. Ó,
isso, ah, quase, viado. Motherfucker. Esse que é foda nesse jogo é um monte de surprise, mané. Tá vendo como é um jogo de realmente decorar o que você tem que fazer? Então a galera fala assim, caralho, nunca vou passar disso. Passa sim, mané. É só questão de decorar o que você tem que fazer. Tá ligado? Às vezes demora horas, isso que é foda. Tipo, muitas horas, inclusive, né? Essa porra desse quadrado tem um cu que coça tanto que ele adora uma desgraça do espinho. Entendeu? E é engraçado, tem, às vezes acontece uns bagulho assim, você... Fica fazendo a mesma burrice o tempo inteiro no mesmo lugar, porque o teu cérebro buga por conta das cores e das coisas que vão pulsando e da música, tá ligado? Isso aqui é tudo que você acha assim, pô, essa música é maneirona. Na verdade, ela tá aqui pra te atrapalhar, tá ligado? Não, Igor. Putz. E é maneiro que você vê que você. Ih. É maneiro que você vê que faz merda, que fez merda, no momento que você faz merda. Por isso que eu digo que, por exemplo, como eu falei pra vocês, é muito de decorar o que você tem que fazer, no momento que você tem que fazer. É por isso que eu falei que os pulos de três pinos são os mais complicados. Porque neles você não tem que, você literalmente não tem que decorar nada, você só precisa pular e é um pulo extremamente preciso. Caralho, tem que pular antes. É. E o seu cérebro buga, tá ligado? Que isso? Caralho, que isso? Esse aqui eu nunca vi, esse aqui é novo. Ah! No, God! Eu nunca tinha visto aquela rodinha ali, a primeira vez. Ela aparentemente cola, né, nas paredes, no teto e no... Ih, caralho, bugou meu cérebro. Mais um bagulho pra lidar, porque esse jogo aqui, toda hora o teu quadradinho, teu bagulhinho ali, ele muda, se transforma. Aquela ali é a nova, nunca tinha visto não. Six and a half hours later. Ok, vamos lá, rodinha. Agora tinha que deixar cair, puta. Ah, cara, cai, puta que pariu. Não, agora deixa cair. Ai, caralho. Agora eu passo. Agora vai, ó. Tá. Deixa eu cair, pulei. Caralho! Caralho! Isso, embrasei, hein? Caralho! Caralho, meu cérebro vai bugar! Caralho! Filho da puta de triângulo do caralho, para com isso! Faleceu. Caralho, viado, como passa porra essa nave aí do diabo, viado? Puta que pariu. Caralho, que porra de triângulo de ovo ruim, cara! Essa porra desse quadrado tá coçando, não pode ver a porra de um bagulho espetado pra cima que ele quer sentar, essa porra! Caraca, maluco! Agora eu vou meter broca e tentar pegar a moeda, que eu sou bandido nessa porra, vamos lá! Ó, hã! Ih! Caralho, aí me matei. Burrice. Natural. Mas natural. Ah, diabo! Pula!
Seu quadrado arregaçado! Porra! Apertando o botão pro capeta ruim pular, ele fica deslizando. Filha da puta! Tua irmã é minha, aquele círculo estourado do caralho. É o quê? Porra. Opa! Fui! Moleque, olha só! Bom, essa parte aqui é relativamente tranquila. Pode dar a navezinha, né? Vamos meter a bronca de pegar a moeda agora. Toda vez, não me parece muito complexo. Ó, foi. Navezinha, hein? Caralho, viado, buga o cérebro. Tá ligado? Porque tem uma hora que você aperta. Na primeira parte, você aperta o botão pra ela subir. Na segunda parte, você aperta o botão pra ela descer. E aí fica invertendo. E essa porra desse quadrado cai em cima da porra do espeto infinitamente, mané. Filho da puta, pula toda hora! Puta que pariu, como eu odeio essa porra desses três triângulos, mané. Porra, caralho, pula, filha da puta. Sua mãe é minha. Aquela porra daquele retângulo todo largo. Que viagem é essa, véi? Eternity later. Centésima tentativa. Centésima. Ah, vai tomar no cu, entendeu? Chega dessa... Eu tô aqui há meia hora, no mínimo. Arregou. Tá? Fazendo esse bagulho aqui. E é o seguinte, 63% pra mim não tá bom. Mas da próxima vez que vocês virem, se vocês me virem jogando isso aqui, eu vou ter passado essa fase aqui com certeza. Beleza? Então, galera, eu vou ficar por aqui. Espero que vocês gostaram do vídeo. Se gostaram, não esqueçam de se inscrever aqui no Controle 2, beleza? E dá uma olhada aqui na descrição, porque lá tem o meu canal principal, tem também várias outras coisas importantes, beleza? Então é isso. Muito obrigado por terem assistido. Valeu, até a próxima. Tchau, tchau.